Olá, eu sou a Carla Pires. Sim. E quero desde já dar os parabéns à AID Global pelos seus 15 anos de vida. Quero também agradecer à Susana Damasceno o convite que ela me fez, que tão prontamente aceitei para fazer parte deste hino que passa a ser o hino da AID Global. A música maravilhosa do Sebastião Antunes vai marcar a história desta entidade. Ajudem, porque a ajuda faz parte da nossa vida. Obrigada de coração.